E aí, jogador caro, salve, mano. Como é que você tá, cara? Valeu pelo likezera brabíssimo, mano. É nóis, hein? Tô vendo aqui, rapaziada, aí os likes de vocês, tá? Os compartilhamentos. Beleza? Deixa eu abrir aqui. A aba de lives. Bora que bora. Deixa eu ver aqui. Pessoal, se você tivesse estrelinhas aí, mano, manda pra gente, beleza? Tamo junto, rapaziada. Bora que bora, mano. Deixa o like, rapaziada. Deixa eu ver aqui se o boot tá funcionando. Exclamação. Follow Luigi. Deixa eu ver aqui se o boot tá funcionando. Rapaz, tá funcionando não, hein? O boot tá meio zoado hoje. Beleza. Ok. Deixa eu pegar aqui. Aqui pra compartilhar, rapaziada. Na nossa live aqui, né, mano? Bora, rapaziada, deixa o likezão aí, mano. Tamo junto. Não sei se tá. Deixa eu ver aqui se tá de boa aqui nossa live. Beleza, a gente começa daquele jeito, né, mano? Aquela compartilhada maior aqui no nosso grupo do Face. Beleza. E aí, Índia, salve. Boa noite aí pra você. Como é que você tá, Índia? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Deixa eu dar uma olhada aqui numa coisinha, mano. Valeu, Índia, muito obrigado aí. Muito obrigado aí pelo like, tá? Tamo junto. Muito obrigado mesmo, tá? Deixa
eu ver aqui, rapaziada. Pessoal, vai deixando aí um likezão, mano. Tamo junto, bora que bora. Salve, salve, galera, tamo junto, hein? E aí, Fael, salve, mano. Obrigado pelo like, cara. E salve, salve aí, mano. Bora que bora, rapaziada. Mano, eu ia colocar o efeito, mas só que deu bug, saca? Aí ficou travando, teve que reiniciar a live, velho. O efeito do Snapcam, saca? Aí eu tirei. Deixa eu tirar aqui algumas abas aqui que tá cheio de coisa aqui aberta, velho. Muita coisa aberta. Calma aí. Eu ia tentar colocar esse efeito aqui, ó. Se liga. Cadê? Ele ia ficar travando bastante. Parece que ele é até pesado, velho, no jogo. Deixa eu trocar aqui. Positivo. Olha aí, ataca. Eu acho que ficou até feio, mano. Ficou até feio, saca? Sei lá, velho. Deixa eu colocar nesse aqui também. Ó. Isso vai ficando. Ó. Aí tem esse daqui, né? Deixa eu trocar. Tem esse daqui. Cadê? Esse aqui, sei lá, mano, ficou meio, sei lá, ficou meio lisa a cara, saca? Aí tem esse, né? Tem esse aqui que ficou meio zoado, não tá parecendo que... Tem esse aqui, ó, também. Esse aqui tá parecendo um negócio de carnaval, né? Deixa eu ver. Não, esse aqui eu pioro mais ainda. Vamos tentar, velho. Vamos tentar, ó, dar... Você tá com a lápis no olho. Tá aí, galera, não sei se vai ficar bom, mano. Saca? Deixa eu ver aqui.
Bora. Eu não sei se você vai ficar travando, velho. Se travar, ferrou, hein? Eu não quero que isso aconteça. Deixa eu ver. É, ele fica travando, chato. Eu tenho que tirar então. Calma aí. Droid cam, calma aí. Droid cam, beleza. Aí eu pego isso aqui. Troco isso aqui. Droid cam normal. É, bora, rapaziada. Bora isso aqui mesmo, mano. Não tem como não, velho. Fica travando pra caramba. Bora, rapaziada. Tá, a gente parou aqui, né? Vamos ver o que que tem que fazer. Aqui a gente abriu o baú. Deixa eu quebrar isso aqui. Aqui é pra salvar, beleza. Pegamos aqui também. Tem alguma coisa aqui? Aqui em cima não vai ter nada, né? Acredito. Porque a gente já fez aqui, né? É, não acontece nada. Ok. Será que tem alguma coisa aqui embaixo, chat? E aí, Mocinete Santos, salve, mano. Como é que você tá, cara? Vamos ver o que é que tem aqui embaixo, rapaziada. Opa, tem uma abertura ali, hein, rapaziada. Olha só. Da hora, hein? Acho que agora a gente vai ter que subir, né? Será? Eu nem sabia que dava pra ir lá embaixo, velho. Bora. Ih, é isso mesmo, mano. Será que vai acontecer, velho? Ferrou, hein? Tem uma bola gigantesca ali, velho. Já morremos já de cara, é isso aí, né? Opa! Não, não! Beleza, Diplo 1, Diplo 2. Quer 40 safari? Sai fora.
beleza? Era pra pro lado esquerdo, velho. Opa, com licença, com licença. É da hora, hein? Pô, mal passa esses bichos aqui, cara. Será que é a pena da Phoenix? É a pena da Phoenix. Vou pegar esse vermelho aqui. Bora. Esqueça aqui. Oito levam um morro. Oito leva a morte. A saída. Será que você vai encontrar antes na taixão de árvore de te levar? Pátios verdes 2. É, tio 3. Arquiteto principal do Léo. Bom Deus. Tá. Esse é um todo aqui. Mano, a gente vai ter que votar, velho. Ferrou. Eu percebi que, galera, que tem umas portas aqui, mano. Será que tem que abrir, velho? Mano, acho que tem que abrir, hein? Aí, beleza. Não tem nada. Calma aí, mano. Deixa eu entrar aqui, velho. Não tem nada. Entra à toa. Caraca, o que é isso, velho? Beleza. Aqui tem uma porta aqui. Tem uma porta aqui, beleza. Vai, vai, entra. Não tem nada. Pô, uma vacila isso aqui, hein? Caraca, mano, que difícil, cara. Tem duas balas ao mesmo tempo aqui, mano. Deixa eu ver aqui, rapaziada. No olho no lápis.
Beleza. A gente. Oh, peraí, velho. Vou acabar me lascando aqui, mano. Não, não tem. Esse aqui não tem. Beleza. Agora esse aqui. Ok. Tá. Não, velho. É aqui. Boa. Nossa, mano. Desespero. Pô, deixa eu pegar esse carinha aqui primeiro, velho. Tô nascendo de novo, Zé. Ou eu que não vi tudo? Pera, pera. É amigo, amigo. Eu vou pegar essa vida ali, velho. Mas tudo de novo, Zé. Agora, beleza. Calma aí, cara. Um de cada vez, vai. Pessoal, muito obrigado aí pelos likes, tá? Já eu vejo, mano. Ah, mano, que bando de chato, velho. Tá, a gente vai ter que passar pra cá. Eu acho que vou ter que derrubar esses caras, velho, primeiro. Vem cá. Peraí, cara. Ih, boa. Mano, não tem como, velho. Se não vai assim. Beleza. Pô, tem dois lugares, velho. Tem esse e tem outro lado. E agora? Eu acho que o outro é o principal, né? Deixa eu vir pra esse lado aqui. Pera aí. Não, deixa eu ver, cara. Ah, eu acho que já sei já. Eu acho que vai ter que ir pelo outro lado e depois voltar pro lado de cá. Tá. Eu já entendi. Bora lá derrubar esses caras, velho. Tá mexendo o saco já. Beleza. Boa. Bora.
Agora vai dar de boa, mano, pra passar ali. Beleza. E aqui vai ter batalha, hein? Que isso, cara? Calma aí, mano. Lembrando, galera, que eu tô jogando pela primeira vez, tá? Então, assim, mano. Olha isso. Calma aí, velho. Deixa eu pegar esse minotauro aqui. Calma. Calma, bicho. Não, tu não, velho. Chato, cara. Cara, calma aí, mano. Foi um. Beleza, assim, não. Beleza. Ué, tem mais ainda? Pô, jogo, me ajuda aí, né? Mano, tu tá muito chato. Vem cá, vem. Mano, eu não vou derrotar esse carinha, velho. Não foi, não. Cara, não vai, pai. Não vai. Mas vai assim. Toma. Mano, vocês viram, velho? Deixa eu pegar aqui um pão aqui, mano. Valeu.
habilitou de novo, sério. Agora é o olho da Górgona, né? Tá, vamos salvar o jogo. Começou difícil aqui, velho. Como é que eu vou passar? Como é que eu vou passar? Não sei. Né? Não sei como é que eu vou passar isso aqui, velho. Meia hora de jogo, meia hora de live, rapaziada. E tá no bom aqui já. Não, não, não. Não. Beleza. E aí, Dri, fala comigo. Olha pelo like, Dri. Não, não. Como é que é a lógica aqui, velho? Opa, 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 beleza. Bora, bora, bora. Isso. Nossa, mano, que negócio difícil, cara. Calma aí. Olha o da Gorgona agora, né? Uma pedra na Fênix. Olha, aumentando mais a energia. Beleza. Vamos pra cá agora. Não posso cair, velho. Porque se eu cair... vou ficar putaço, sério. Hã? Ah, mano, ele voltou tudo de novo, velho. Ah,
já era. Aqui deve ter alguma forma de parar, velho. Ok. Vou ficar aqui um pouquinho, né, mano? Porque, caraca, meu. Não. Mano, ele não quer parar não, velho. Vai. Beleza. Ok. Meu Deus, já tá doendo. Não. Corre. Ok. Beleza. Calma. Primeira parte passamos, hein? E aí, mano, fala comigo! Tô sofrendo aqui, mano. Deixa eu passar por mim aqui. Beleza. Ah, peraí, não pula não, velho. Não pula não. Ô, Kratos. Eu tô bom. E você está bom? Como foi seu dia hoje? Eu tô 100% bom. Vai, vai. Meu Deus. Meu Deus. Corre. Beleza. Beleza, Kratos. Aí ele pula, beleza. Eu tô bom, mas eu sou com preguiça. Preguiça de quê, mim? Preguiça de quê? Oxi. Abre lá, vem mais tarde, né? Não tem que ter preguiça, não, pô. Com licença. Opa, Kratos. Ah não, mano, tá pertinho, cara. Galera, eu acho que não vou conseguir mais passar mais nessa, Essa aí já vamos finalizar a live. Não.
não sei nem pra onde que tem que ir, velho. Porque... cara, tô dando putinha, cara! Mano... 43 minutos de live. Eu tô só 10 minutos só nesse lugar aqui, velho. Agora me arretei, né? Bora, agora a gente vai passar de primeira, velho. Retiro o que disse, tá? Coritos, oh, mano, me ajuda, Coritos, pelo amor de Deus. Me ajuda nessas horas, velho. Beleza. Beleza, Coritos, beleza. Ai, vem pra cá. Ali, velho. Não. Oh. Eu vou colocar a partir de hoje, a partir de na próxima live, galera, eu vou colocar quantas motos já eu fiz nesse jogo, mano, porque eu acho que vai passar de uns mil, viu? Não, não, vai devagar aí, ó. Opa, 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 opa. Beleza, passamos. Não. Segura, Coritos. Pelo amor de Deus. Tá, e agora? Como é que eu passo aqui, mano? Beleza. Bora, bora, bora. Agora vai dar pra passar, mano. Beleza, driblamos aqui. Ok.
beleza. Porque deu um save aqui, né? Ah não, falta quase, ele tropeçou. O Curtis é muito... Ah, chato. Ah, o último bot voltou a funcionar, ó. Pessoal, coloca esse começou a usar pra ir rapidão, só pra ver uma coisa. Exclamação zap. Beleza. Se você tiver aí, eu ia te colocar como mod, mas tu faz lá da tarde, né? E à noite, às vezes você fica ocupada, né? Por que tu faz isso, Kratos? Beleza. Ajuda o Fabio que tá sendo na sofrência. Tô na sofrência mesmo, seu Fael. Meu Deus do céu, véi! Meu Deus, mano! Rapaziada, deixa o likezão, mano! Compartilha, beleza? Mano, eu tô sofrendo bastante aqui, velho. Tem que deixar muito like, velho. Sério. Galera, eu não sei nem se estamos na metade já, né? Sei lá, velho. Meu Deus do céu, calma aí já. Direto.
vai ter que ir pro outro jogo, chato. Vai ter 3 minutos de live. Estamos aqui, ó. Tá, meia hora. Eu tô jogando no controle, tá? Se fosse no teclado, não jogava de jeito nenhum, velho. Eu vou ignorar os baús, velho. Eu sei lá. Eu tô muito tempo aqui. Calma aí. Eu tenho que ficar aqui, vai, por enquanto. Deixa eu pegar esse aqui, vai. Aproveitei. Eu não sei nem se eu tô no meio do caminho, velho. E aí, Pedrinho, salve, mano. Sou novo aqui. É, você é novo, né, pô? Tô ligado. Tô tentando passar isso aqui, cara. Não cai, Coritas, pelo amor, mano. Ah, beleza, beleza, ok. Ok, mano, depois de 500 milhões de anos. Caraca, moleque. Equilibrista, mano, o cara é, você é louco. Ali não. Tá, eu peguei um baú ali que eu acho que é a pena da Fênix. Pra descer, não sei o que eu tô pra fazer, velho. Sério, eu
calma aí. Eu não sei nem o que é pra fazer, cara. Será que é pra vir pra cá? Ah, é pra vir pra cá, eu acho, hein? Tá. Ok. Eu pensei que tinha sido errado, velho. A gente vai ter que voltar. Deixa eu ver aqui uma coisa. Não! Era pra salvar ali, velho. Nossa senhora, que isso, mano? Que isso, cara? Não é possível que eu vou matar esse bicho aqui. Tá sério? Vem cá desse cara. Nossa, o cara dá um mortal, mano. Calma, calma, bichão. Calma, doguinho. Calma aí, doguinho. Calma aí, doguinho. Qual é a vida dele? Toquinho, calma aí. Eu era pra te salvar dali, velho. Gira analógico esquerdo para seguir as instruções da tela. Tá vivo, tá vivo.
agora ele acordou. Calma, Doguinho, calma. Ei, sobe, mano. Que isso? Calma aí, velho. Minha tela tá calma aí. Esqueci de carregar meu celular, velho. Calma aí, rapaziada. Calma aí. Deixa eu tirar aqui a minha captura de coisa aqui rapidão. Eu vou ligar aqui a. Vamos sei lá, calma aí. Por enquanto eu vou ficar sem a facecam, tá, pessoal? Por enquanto eu vou ficar sem a facecam. É porque descarregou meu celular aqui. Aqui é um dos mais fracos, hein? Quem tá me jogando pra fora direto, velho? Mano.
agora de novo. Ele... Mano, o analógico... Agora vai. Mano, ele não tá indo, velho. Ah, eu quase acertei, velho. Calma aí, já só tá vendo os comentários, tá? Deixa tudo aqui, mano. Deixa eu ligar. Rapaziada, deixa eu ligar aqui no celular. Tô ligando aqui, rapaziada, calma aí. Aí, beleza. Ligou. Enquanto que eu tô tentando aqui, velho. Mas a vez não esqueça, deixa aqui na cama, mano. Tamo junto, hein? Esqueci de carregar, velho. Claro. Agora vai. Vou derrotar esse carinha agora, velho. Mano, que cara que é difícil, velho. Cara, é muito difícil acertar esse problema lógico. Bora. Não.
Caramba! Vai pro chão. Nossa, mano, eu tinha acertado, cara. Rapaziada, deixa eu ver aqui o chat aqui de vocês aqui. Senão eu não vou ver, tá? Peraí. Ele tá ligando tudo aqui ainda aqui, velho. Alguém aí que já jogou, rapaziada, é só acertar só esse aqui, mano, não é possível, velho. O analógico, não. Salve, mano, como é que você tá, cara? E aí, sentou? Salve, mano. Muito obrigado pela presença, cara. Já olhei aí a câmera, tá pessoal. Vou configurar tudo aí, rapaziada. E aí, Índia, boa noite. Calma aí, cara, eu sou ruim. Agora! Deita aí, vai. Beleza. Agora tu vai. Tu vai agora, mano. Cara, que bicho chato, irmão! Beleza, bora. Errei, velho. Tamo aqui, Índia, tamo junto. Calma aí, velho, eu vou cair na lava aqui, mano. Comigo, rapaz. Vamos ver aqui. Ah, eu morri, velho.
Beleza, cai aí. Mano, não é possível que eu não vou acertar ele. Tiro analógico pra seguir as instruções na tela. Tá. Já sei, já sei. Pô, mano, botão um só, velho. Que cara chato, mano. Sai de novo, de novo. Cara, se você não acertar, ele... Tá, de novo, de novo. Agora vai. Mano, cara, pra derrubar ele é fácil. Agora pra acertar esse bicho aqui. Tu tá me arretando já, velho. Alguém aí, galera, que jogou esse jogo aqui, já teve dificuldade, velho. Ele é pra puxar pra direita. Esse chip do lado lá, velho. Pra mim não. Vamos! Cara, é muito rápido, velho. Cara, ele não vai, mano. Ele não vai. Tem alguma coisa errada, cara.
colocar aqui a minha facecam, rapaziada, rapidão, tá? E aí, Cleiton, salve, mano. Valeu pelo like. Deixa eu ver aqui, rapaziada. O jogador Caro, deixa aquele likezão. Pedrinho, Felipe Souza, aceitou, gostou também. Mari, Naná Lima. Valeu, Naná. Muito obrigado aí pelo like, tá? Tamo junto. Tá, galera, vou colocar aqui a minha facecam, tá? Calma aí. Cara, tá difícil, irmão. Deixa eu ligar aqui minha facecam, calma. Valeu pelo compartilhamento, Naná. Pessoal, não esqueça de deixar aquele compartilhamento maroto, hein? Beleza? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Tá, eu acho que agora tá, mano. Beleza. Tá, vou deixar isso aqui. E aí, Adayato, salve, mano. O brabo aí, ó. Pessoal, não esqueça de deixar a exclamação Notify no chat, tá? Tô tentando passar desse carinha aqui, velho. Esse monstro aqui, não tô conseguindo, mano. Eu quase acertei, vocês viram ali? Pessoal, coloca aí exclamação no 75, tá? Se vocês tiverem vendo aí pra gente. Eu super agradeço, mano. Eu não sei se ele dropa aí às vezes, tá? Ok, tá, agora só. Mano, não dá pra acertar, velho. Ah, pelo amor, mano. Cara,
Puta, gente. Eu já subi nesse carinha aqui já, velho. Uns 500 vezes já. Deixa eu ver aqui, rapaziada, uma coisa. Ele tá me puxando direto, velho. Pera aí, já sei o que eu vou fazer. Vou derrubar ele até... Eu acho que o dano não funciona, não. Eu acho que vai funcionar. Beleza. Já foi ele. Agora foi ele. Agora. Nossa, foi quase, véi. É muito seguro. Agora vai. Deixa eu só ligar aqui a luz aqui rapidão aqui do quarto, calma aí. Tá muito escuro aqui já, velho.
Bom, rapaziada. Agora sim. Acertei, e agora? Acertar mais, ó. Peraí, acho que eu posso acertar mais, hein? Ah, mano, eu apertei start na hora, velho. Cara.
Então deixa o likezão pra... Porque aqui, mano, esse jogo aqui tá difícil, tá puxado. Tá difícil aqui, mano. Morre não, véi! Alguém que sai no chat fala aí, rapaziada. Eu não sei o que tá acontecendo aí. Chat, bora pro outro jogo, mano. Bora pro outro jogo. Mano, tá difícil aqui de passar desse carinha aqui, velho. Não é possível, mano. Vai fazer o que, rapaziada? A gente vai no outro jogo aqui bem da hora, tá? Calma aí. Rapaz, mano. Que jogo difícil, cara. Vocês viram, mano? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Uma coisa. Apresentamos. Deixa eu ver aqui uma coisa rapidão. Deixa eu ver aqui, rapaziada, rápido. Vai durar, cara. Peraí. Vamos tentar aqui, galera. Só mais uma, mano. Não é possível, cara. Bora. Bora, rapaziada. Calma aí.
Que bicho chato, irmão. Ele é muito forte, rapaziada. A gente morre aí, a gente foi provisão, tá, rapaziada? Bicho é um touro, velho. Bicho é forte pra caramba. Beleza, bora. Analógico, beleza, já sei já. Ok. Fácil. Isso é bom. Agora acertar o comando aqui, velho. Ok. Essa aqui é a primeira. Beleza. Beleza, agora. Calma, ele acordou. O bicho tá. Opa, calma, coleguinha. Calma aí. Calma. Acertei a primeira no chat, vocês viram? Querido, não tem nem o que é, velho. Ai, difícil, hein? Eu aposto que tem. Calma,
Então, muito obrigado aí pelo like e compartilhamento, tá? Eu já o vejo, mano, que essa tá tenso demais. Ah, meu Deus, eu colocar pra baixo, coloca pra cima, velho. Duas. Beleza. Deixa ele acordar. Tô indo, galera. Tô indo, tô indo. Galera, já já ouviu o chat, tá? Calma aí. Não sei quanto tempo que falta, velho, pra poder derrubar ele. Eu nunca joguei, rapaziada. Como está daí? Quem já jogou? Fala aí pra mim. Quem já jogou? Fala aí pra mim.
Nossa, vai arrancar. Oh. A bola vai ficar sem ração, hein? Totó. Fica calmo, mano. Preciso acertar, velho. Na baliza direita, rapaziada, como vocês podem ver, ó, deixa eu colocar um pouco mais para baixo aqui para vocês verem. Ali tem um chifre, ó. Ali deve ser a vida dele. Eu fiz já 3 vezes, vamos ver se é na quarta. Ele... ele cai. Ele fica mais putaço ainda. Vamos ver agora se ele vai. Opa, calma. Nossa, mano, eu apertei start sem querer, galera. Deixa eu ver aqui, acho que eu perdi muitos comentários, rapaziada. Calma aí. Quem que tá aí na live falar com nós? Entendi, velho. Vamos falar aqui, rapaziada. Calma aí. Você que tava carregando, velho.
que ele fez de diferente aqui, velho? Deixa eu ligar aqui, rapaziada, meu celular. Não sei por que ele não tá ligando, velho. Oxi. Aí, ligou. Oxi, oxi, oxi. Eu não entendi esse boss, velho. Já apareceu, já caiu, faz tempo, cara. Quase uma hora, só mais 5 horas aqui. Rapaziada, que boss difícil. E aí, Antônio, salve, mano. Valeu pelo like aí, cara. Calma aí, rapaziada. Beleza. Deixa eu ligar aqui minha facecam. Calma, rapaz, rapidão. Cadê a parte aqui para chutro de cam? Tá. Beleza. Deixa eu tirar aqui. Aí. Ok. Galera, vamos fazer o seguinte. E aí, Danilo Santos, como é que você tá, mano? Fala pelo like, cara. Tamo junto, hein? Fala pela presença, hein, mano. Se você quiser nessa casa, não tá? Eu agradeço. Cara, que mó difícil, mano. Deixa eu ver aqui os comentários aqui de vocês. O celular. Ele tá com 3%. Calma aí. Como é que você tá, cara? Tamo junto, mano. Muito obrigado aí pela presença, cara. É nóis, hein? Eu tô tentando aqui, galera. A pata de comando aqui já tá difícil, viu? Acho que a gente vai deixar pra próxima live, cara. Tô
caso vocês quiserem entrar no nosso grupo do Zap, coloca aí seu nosso Zap, tá? Calma aí, rapaziada. Deixa eu fazer uma coisa aqui, mano, rapidão. Espera aí. Calma aí, rapaziada. Mano, que bicho difícil, cara. Deixa eu dar uma olhada aqui, rapidão. Rapaz. Se puderem, mano. Fala aí pra mim, como é que faz pra passar desse bicho aqui, velho? O jogo aqui tá mó difícil, mano. Ou a gente deixa pra próxima live, não sei. Saca? Deixa eu ver aqui. Tá. Calma aí. Mano, que bicho difícil do caramba, irmão. Bora, rapaziada, bora. Vendo aqui um bagulho aqui. Chato. Galera, bora um jogo diferente, galera. Bora. A gente passa na próxima live, tá? Vamos ver aqui. Estamos com 2 horas e um pouco de live, mano. Ih, cara! O cara me jogou, mano. Vamos. Faz esse CD aqui de novo. Yeah.
aqui, ó, filho. Acho que vai demorar um pouco, hein? Vou ter que fazer isso aqui. Bora, filho, deixa eu fazer o bagulho ali, cara. Muito rápido. Pessoal, não esquece de deixar aquele like e seguir aí a nossa página, tá?
Então manda estrelinhas aí pra gente, tá? Tamo junto, mano. Beleza? Ah, mano, faltou mano. Galera, é o seguinte, a gente vai pro outro jogo, tá? A gente volta com ele na próxima live, né, esse jogo aqui, pra focar nesse bicho aqui, velho. Que bicho difícil, mano. Que bicho difícil. Deixa eu ver aqui uma coisa, onde que a gente tá. Calma aí. Calma aí, galera, rapidão, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, ok, eu vi lindo. Beleza, galera. Vamos fazer o seguinte, bora pra outro jogo, mano. Pra um outro jogo. Aí a gente vai focar nesse bicho aí, tá? A gente vai focar nesse bicho aí gigante na próxima live. Que, mano, que bicho difícil demais, cara. Meu Deus, mano. Eu nunca tinha visto, velho. Sério? Que bicho difícil demais, velho. Deixa eu pegar aqui, rapaziada.
um jogo top. Tá. Bora. Dobrando aqui, rapaziada. Um jogo top. Beleza. Ok. Tá abrindo aqui, tá? E daí, galera, a gente vai focar nesse Minotauro na próxima live, mano. Na próxima live que tiver de Free. De God of War, tá bom? Mano, que bicho difícil, velho. Que eu vou te contar, saca? Deixa eu tirar aqui. É que tá abrindo, rapaziada. Calma aí, mano. Rapidão. Demora demais, velho. Mas rapaziada, tá abrindo aqui. Ainda. Demora. Se pudesse, eu colocava uma musiquinha, né? Deixa eu ver se tá carregando aqui no celular. Senão vai descarregar de novo, velho. E aí, Valdinei, muito obrigado por seguir nossa página, cara. Seja muito bem-vindo, mano. Tamo junto, meu parceiro. Valeu pela presença, hein?
Demore. Pra abrir. Cara, eu não esperava ver se esse minotauro gigante é muito difícil não, velho. Eu não esperava não, sério, rapaziada. Não esperava. O minotauro. Deixa eu trocar aqui um negócio. Beleza. Valeu, Danilo, muito obrigado pelo like, cara. Tamo junto. Antônio Almeida, valeu pelo like. Valeu pelo compartilhamento também, Almeida, Adaelton, Naná, Felipe, Pedrinho. Tamo junto, hein, rapaziada. Muito obrigado aí pelos likezão, hein, mano. Bora, rapaziada. Vou trocar aqui nessa tela, rapidão. Será que é captura do jogo? É, captura de janela, né? Deixa eu ver aqui, captura de janela, rapaziada, calma aí. Tá. Como vou jogar em tela cheia? Ah, vai ser muito melhor para ele. Beleza. BR ranqueada, bora. BR ranqueada não. Purgatório. Cadê? Contra esquadra e bermuda. Vou colocar esse esquadrão aqui. Na próxima partida, galera, aí eu vou liberar o código, tá? Deixa eu ver aqui. Coletar eventos. Vem para a tropa. Troca de falantes. Beleza. Bora, rapaziada, bora, mano.
Ah, você caiu aqui, não foi? Candide. Vai, boa! Agora sim, mano. Aqui por trás com esse carinha aqui. Aí, boa. Caraca, que é isso, mano? Boa! Preciso de equipamento. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Preciso de equipamento. Essa Mag 7 aqui, vamos ver. Mano, os caras ainda me derrubaram, velho. Mó vacilo, mano. Mó vacilo, os caras, velho.
Boa. É boia, rapaziada. É boia, manha. Muito bom, muito bom. Fiz um abate só, mas é de boa. Muito de boa. Galera, eu vou liberar o código de equipe aí pra vocês, beleza? Quem quiser entrar, só colocar o código. Fechou? Deixa eu pegar o código de equipe aqui, galera, rápido. Atualizar aqui. Calma aí, rapaziada. Deixa eu liberar o código aí de equipe. Mano, eu tava vendo um negócio aqui rapidão, né? Calma aí. Vou liberar. Tá aí, galera, quem quiser entrar, o código tá aí, tá? Calma aí, rapaziada, deixa eu ver aqui. É, enquanto que vocês conseguem entrar aí, tá? Bora, rapaziada. Danilo, valeu pelo like.
Quiser entrar, rapaziada, tá aí o código, tá? Bora. Vou começar a taxar. Quem quiser entrar aí, eu vou colocando o código e vocês vão entrando, fechou? Boa, boa. É isso aí. Que te reparo, bora. Vão aparecer bem aqui, ó. Ah, novidade que não apareceu, velho. Opa! Ah, que mentira, cara. Oi, irmão, levanta aqui, velho. Levanta aqui, levanta aqui, levanta aqui. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Nossa, cara, que isso? Bora. Opa, é pra cá não, velho. É pra cá. Opa. Telefone, tiro em todo canto, velho. Aqui atrás, isso aí, boa, garoto. Levanta, levanta.
Onde é que tá o outro? Opa! Ah, mentira! Nossa, mentira, velho. Tava com colete 3. Colete 3 o cara tava, velho. Vamos ver se essa pistola aqui é boa. De longe. Aí, boa! 2x2, velho. Isso aí. Deixa eu ver aqui. Essa MP40. Galera, é só hoje que eu tô jogando no emulador, tá? Mas eu jogo a maioria das vezes no mobile. Já dá um desconto aí pra mim, mano. Aí, boa. E tropinha, deixa o likezão, tropinha. É nóis, hein? Deixa o like, tropa. Bora. Bora jogar junto. Onde é que o cara tá? Ali, ó. O cara tá por aqui, velho.
ali achei. Na casa. Ah, mano. Cara, se tem escudo, pra que que a pessoa... Se tem gelo, pra que que... A Garena coloca esse negócio de escudo, véi. Explica. Bora ganhar essa, véi. Bora ganhar essa aí, vai. Ah, mentira, velho. 3x3, tá. Agora é decisivo. Agora eu vou pegar esse cara de sniper agora, velho. Ué, por que que não atira? Não, eu não entendi, velho. Por que que não atira? Ah, tá, beleza. Ah, caramba! Ah, mentira, velho. Não sei porque que travou. Ele travou pra atirar. Não entendi, velho. Bora, bora. Derrubei dois, né?
bons. Deixa eu ver aqui, rapaziada. E aí, Giovanni, salve, mano. Pessoal, não esqueça de deixar aquele likezão, hein? Beleza? Vou liberar o código de equipe aí pra vocês agora, tá? Aqui, ó. Olha só. Liberando. Beleza, galera. Tá aí, ó. No chat pra vocês, tá? Quem quiser entrar, só colar. Bora, rapaziada. Beleza, bora, vou começar, tá? Bora. Opa. Partiu. Ah, mano. O cara me esperou, velho. O danado, fogo, velho. Toma, levou. Ixi, dois contra um é branco, hein? Aí, MP90, tinha P90. Essa aqui é boa demais, hein, já. Bora.
Ah, que mentira, cara! Ah, não, mano! Fala aí, galera, que fala aí com a gente. Quem que tá aí com nós aí, galera? Na live. Fala comigo. Quem que tá aí com nós? Bora. Preciso de equipamento. Ó, mano, o cara é com um tiro de 12, velho. Ah, que mentira, cara. O cara olhou já. Já tirou, mano. Não tem como, cara. Não tem como. Não tem como. Bora, rapaziada, bora. Deu ruim, hein? Deu mal ruimzão, velho. Ok, beleza. Vamos ver se a galera vem. Pessoal, tô liberando o código aí de equipe aí pra vocês, tá? Liberei, hein? Liberei aí, tá? Quem quiser entrar, só entra aí, velho.
Bora, rapaziada, bora. Bora jogar com nós, mano. Aqui tem uns negócios aqui de arma de evolução. Não. É, tem uns cartões aqui, galera, que se usa. Deixa eu ver, acho que é no cofre, né? Aqui, ó. Uma tentativa. Vamos ver o que que a gente vai ganhar. Este é um relógio? Assim não dá, né, velho? Deixa eu ver. Estamos com um. Nossa, ganhamos um negócio de. É. Tá. Vamos abrir isso aqui. A de arma também. Ouro Royale. Ó, estamos com três, hein? Ó. Beleza. Não, aqui é 300, velho. Aqui é 300. Calma aí. Aqui é o quê? Deixa eu ver. Aqui não tem nada. Nada também. Incubadora. Ó, incubadora tem um 6, hein? Bora ver. Opa, aí sim, hein? Tá aí. O que que é isso? Trocar. Não, velho, trocar não, não, trocar não. Beleza. Aí agora a gente vem aqui. Deixa eu ver. Tem que baixar isso aqui, né, velho? Vamos ver. A calça também e tal. Tá, beleza. Coleção. Vamos ver aqui no Arsenal. A famas. Da hora, hein?
famoso da hora. A P90, como é que ficou, velho? Muito massa, né? Bora, vou começar, hein? Giovanni Deporte, valeu pelo like, mano. Fábio Júnior, valeu pelo like. Vamos, rapaz. Opa. Ah, que mentira, velho. Aí, boa. Nossa, mano, aí sim, hein? Deu bom. AP90. Não, AP40. Bora. Um passou para lá, outro passou para cá, um passou na casa. Boa. Derrubei. Ah, que mentira, o cara. Ah, o cara entrou, velho. Não tinha visto. Tá. Mano, eu vou jogar essa granada de luz, velho, carinha. Quando ele subir a escada, eu vou jogar. Se liga. Olha o que eu vou fazer, chat. Não funcionou muito bem não, mas é isso. Na chave. Não funcionou muito bem não.
Vamos. Mag 7. Bora. Fala aí, galera. Quem é que tá aí na nossa live? Fala com nós. Só pra não ficar falando sozinho, mano. Fala com a gente. Ah, mano, bugou. Beleza. Boa, aí sim. Bora ver esse jogo aqui, mano. Mano, bugou de novo. Não sei o que é que tá acontecendo, chato.
Ainda foi o melhor da partida, que 4 abates. Como assim, velho? As ideias, mano. Vocês viram ali, chat? E aí, Anderson Júlio? Salve, mano. Seja muito bem-vindo, cara. Muito obrigado aí pelo like. Se puder seguir nossa página, eu super agradeço, mano. Fala comigo aí no chat. Galera, eu vou liberar o código de equipa aí pra vocês, tá? Deixa eu pegar aqui. Cadê? 25777 201. Esse mesmo? Não. É 27, beleza. 27201. É isso mesmo. Entra aí, galera. Entra aí, Anderson. Seja muito bem-vindo, cara. Bora jogar junto aí. Galera, estamos com 3 horas de lives, hein, mano. Bora que bora. Poder deixar o likezinho, compartilhamento, eu agradeço, beleza? Bora, rapaz. Deixa eu ver aqui. Deixa aquele like humilde aí pra nós. Falta mais um likezão pra gente bater 20, hein, galera. Quem puder dar aquela força aí. Agradeço. Tamo junto, rapaziada. Bota mais um likezão pra gente bater 20, hein, galera. Bora. Quem puder dar aquela força. Quem quiser entrar, é só colocar o código aí, tá? Bora. Chamar mais gente aqui pra ver se alguém vem. Beleza, vou sozinho, vai. Bora. Opa, tem o cadê ali, ó.
Caraca, foi da onde que veio esse tiro, velho? Me diz, da onde que veio esse tiro? Nossa senhora! Que foi isso, chat? E tropinha, deixa o like, mano. Mentira, velho. Não, não é pra abrir isso, não. Caramba. Ô, louco, velho. A mira travou. Ah, que mentira, velho. Pensei que era amigo.
Você quer amigo? Beleza. Nossa, mano, foi quase que eu morri, velho. Boa. Isso foi bom demais, hein? Pelo menos eu te derrubei. Bora, galera, bora.
tá lá, ó. Eita, agora vamos se encontrar lá, ó. Agora é briga. Da onde que tu apareceu, Zé? Ah, não, mano. Da onde que esse carinha apareceu, cara? Ah, pensei que era amigo. Tá. Bora, rapaziada. Falta um, hein, mano? Falta um aí, velho. Uma bomba. Deu muito ruim, velho. Cara, será que eles vão virar o jogo, mano? Não é possível, cara.
Ganhamos, chat. Nossa, mano, essa foi de boa, hein? Essa foi de boa. Ele nem me viu que eu tava na casa, velho. Muito bom, muito bom. Galera, eu vou fazer o seguinte, tá? Vou terminando aqui nossa live por aqui. Amanhã a gente volta com outro jogo aí bem maneiro, tá? Fizemos aí 4 abates. E ganhamos aí, né? Deu boia. No finalzinho. Beleza. Tamo junto aí, rapaziada. Tinha pouca gente aí na live e tal. Para interagir com a gente. E tá assim. A gente jogou... Foi God of War. E depois a gente jogou aí um Free Fire aí. Um pouquinho de Free Fire. Tá bom? Mas valeu aí, galera. Tamo junto. Forte abraço. A gente volta amanhã. É isso. Tá bom? Eu não vou tentar mandar o gank pra ninguém não, pessoal, tá bom? Fechou? Valeu pelos 19 likes e os 10 compartilhamentos. Valeu Danilo, Giovanni e os pessoal novatos aí que chegou. Muito obrigado também aqui pra quem seguiu nossa página. A Adri também que deixou o like aí, né? Que ela faz live também. E compartilhou também. A Mari, sempre presente aí nas nossas lives. Nesse exato momento ela tá fazendo live ao vivo na roxinha, tá bom? Que é Maria Underline Alves, beleza? Só procura lá. Ela tá ao vivo nesse exato momento, fechou? É isso aí, pessoal. Tamo junto. Forte abraço a todos. Vou ficando por aqui.